Muito obrigado, Sr. Presidente. Eu queria, não tinha previsto falar mais, mas não queria deixar de contestar a narrativa de fuga à responsabilidade da Sra. Ministra da Justiça e também do PSD. O PSD está há 2 anos e meio no governo. Deixou aumentar em 30 mil milhões de euros a dívida pública nacional. Em 30 mil milhões de euros. Hoje soubemos, pelas previsões da União Europeia, que o orçamento de 2013 tem um buraco de 820 milhões de euros, 1000% do PIB, que o déficit vai ficar em 6% em vez de 3%, que era o que estava previsto no memorando inicial. E, portanto, há aqui um falhanço clamoroso do Governo com a sua política da austeridade. E daí estes cortes que são feitos. E daí os cortes nos salários. E daí os cortes no funcionamento dos serviços do Estado e o encerramento dos serviços do Estado. O que disse agora o Conselho Económico e Social sobre este orçamento, o que disse a OIT, que está agora entre nós, a SEDES, e hoje a União Europeia. Portanto, há um falhanço do Governo, porque ao fim destes 2 anos e meio, o Governo devia ter aplicado o memorando fielmente, que não fez, foi para além da Troika, e esse para além da Troika deu este resultado desastroso. Portanto, Vossas Excelências não podem querer desculpar-se sempre com o passado, têm que assumir as vossas responsabilidades. E estes cortes exagerados que estão a ocorrer hoje são fruto do falhanço da vossa política da austeridade exagerada. E esta é que é a verdade. Muito obrigado, Sr. Deputado.